apareceu, eu botei o pé na volta aí. Se quer falta aí também, eu pego a mão, não devolvi na mão, não, que tá uma casa de cacete. Ah, tá certo. Já vou falar, mas eu já vou falar. Não, não, não. Tá dizendo que aí. Esse gol que você se mata. Não tá limpando na vida aqui, não, e a bola de volta? Trouxe a bola de volta, então. Nem foi pra fora, não era de bola. Tá jogando pra caralho. Pode ficar a bola longe, mas eu acho que ele jogou pra onde, não? Ele jogou pra onde, não? Pega não, tá jogando. Bora pegar. Chore, chore. Vai apanhar os dois. Tá valendo. Tá valendo, pode começar aí. Todo mundo não dá pra ter muito filme, não? Tá todo mundo de fora aqui. Não, não, goleiro. Nossa,
trabalhando, mas eu trabalho até uma hora. De boa. Dá pra não bater a parada de carro. Já terminou o dia? Qual é o jeito de fazer? Todo dia, pô. É hora de reduzir agora. Até no domingo. Começa ele, né? E ali, ali, aí o Fabrício vai ganhando. Bebê querendo te mostrar e marcar ele. Como é que é a marca que tirou lá? Só que aprendeu. E aí nós ganhamos no final. Aí era aqueles parou que tu. Você viu minha liga? Eu tava fazendo por cima da liga. Toca nas bolas, virando, tocando, saltando. Juiz, mata o peito do bota o pedido. É. Porque se o cara for dar o bota, ele puf, puxa, cara. É ligeirinho. Não, é só isso, a pessoa já é. O importante é você não sair de pé dele, né? Dá um jeitinho de ver que alguém ficar no... na zaga. Dá certo, mas vai revezar.